iniciativa de trazer o cinema para você, sim, para a nossa cidade. As crianças dos projetos sociais, as crianças da educação, de escola, elas puderam, muitas das vezes, pela primeira vez, assistir o cinema. Teve muitas que é a primeira experiência. Então, eu gostaria de parabenizar a Caixa Seguradora por essa iniciativa maravilhosa. As crianças da nossa cidade são muito felizes. Iniciativa da Caixa Seguradora, tá de parabéns, trouxe cultura, entretenimento, né, com esse belo projeto aí. Inclusive nós choramos muito no último filme, que foi o Cinti, é um filme que tem aquele lance da frustração e depois da superação. É, mas acho que todo mundo levou um pouquinho para casa hoje, nessa Semana Santa, por conta da graciosidade e do cinema para nós aqui que podemos louvar no Jequitinhonha e não temos. Não é isso aí, irmãos? Experiência incrível. Muito obrigada. Valeu, Caixa Seguradora! Queria agradecer à Caixa Seguradora por esse trabalho muito bom para nossa cidade. Vocês estão de parabéns, tá? É muito gratificante mesmo. Precisa voltar mais vezes, tá? Foi muito bom e bem divertido. Muito obrigada. Valeu, Caixa Seguradora. Obrigada.